Olá, meus amigos e minhas amigas do YouTube, sejam todos bem-vindos ao nosso canal Betinho Pitaias. Eu sou Gilberto Oliveira, falo aqui da cidade de Vermelho Novo, Minas Gerais. Hoje a gente estava colhendo umas mudas, né, para estar enviando para nossos amigos aí, clientes. Aí a gente resolveu fazer um videozinho de algumas variedades, né, que já estão com frutas maduras aqui no nosso pomar. São muitas, gente, as variedades que já estão com fruta, mas madura só tem algumas ainda. Então a gente vai citar algumas e a gente vai começar aqui hoje pela variedade Tesouro. Lembrando, gente, que hoje é 3 de dezembro, tá, gente? Quer dizer, tá bem cedo ainda, né? E essa variedade já está com frutos maduros. Como vocês podem ver, estão com frutos pequenos, verdes, e tá emitindo também mais botões florais. Essa é a Tesouro da Espanha. Estamos em dezembro, né, gente? 3 de dezembro e essa planta já vai dar a terceira florada. É lógico que foram floradas com poucos frutos, né? Mas é uma variedade que tem me agradado muito, porque em pleno dezembro já soltar aí três floradas, né? Aqui, ó, como vocês podem ver, vou pedir minha esposa para focar, ó, tem mais dois botões florais. Essa, gente, é a Tesouro da Espanha. Aqui, gente, tem bastante frutos dela já, ó, já estão vingados. E aqui tem um aqui, a gente vai até cortar ele, os passarinhos já aproveitaram aqui, ó. Já bicaram ele. Depois a gente vai estar levando os frutos na mesa, gente. A gente tira o brix, né? Pesa, fala um pouco da variedade para vocês, ó. Mas olha que coisa maravilhosa, gente, ó. Tesouro da Espanha. Essa fruta é uma das que eu mais gosto aqui de polpa vermelha. Ela é bem doce, né? Tem uma leve acidez, é muito saborosa. Aí a gente vai estar indo em outros pés, gente, de outras variedades, para estar mostrando para vocês. E só para aproveitar o vídeo, né? A gente sempre gosta de aproveitar o vídeo para tirar algumas dúvidas. As nossas mudas, gente, são enviadas assim, tá? 35, 40 centímetros, vão sem raízes. A gente não manda mudas enraizadas, não. Só quando é enxerto. E para a gente preparar uma muda, gente, é isso aqui, ó. O tamanho é relativo, né? Sendo uma muda aí de uns 30 centímetros, já tá muito bom. O importante é ser uma muda bem madura. De preferência, se tiver, né, mudas que já até produziram, não necessariamente precisa a muda ter produzido, desde que o pé já tenha produzido e seja uma muda madura, tá muito bom. Quando é uma muda que se corta no meio, é interessante estar fazendo essa pontinha aqui, né? A gente gosta de fazer até porque é essa pontinha aqui só que você vai enxuxar na terra quando chegar aí na sua casa aí. E as raízes vão emitir aqui, ó. Lembrando que uma muda cortada agora, gente, hoje, por exemplo, ela deve ser plantada só daqui uns 12, 15 dias depois que esse corte aqui tiver totalmente cicatrizado. Aí, pessoal, essa daqui, ó, é uma vermelha colombiana. Essa variedade é bem produtiva, gente. Ela é bem precoce também, ela é autofértil. Não precisa estar nem polinizando, ela é autopolinizada. Agora essa daqui, ela deu pequena. Não é uma variedade de dar frutos grandes mesmo, não. Geralmente aí os frutos dela ficam na casa aí de 300 gramas, 350 gramas. É lógico, né, gente, pode variar, dar frutos aí talvez de meio quilo, mas devido a pólen de outra variedade. Com o pólen dela, é nessa casa aí de 300, 350 gramas. É uma variedade também, não tem um brix tão alto, mas tem um sabor até agradável. E se trata de uma variedade que produz muito, não precisa estar polinizando. Ela vinga com o próprio pólen. E devido ao estigma dela ser bem próximo à flor, aqui tem uma pra gente ver. Ela já se poliniza quando a flor abre, ó. O estigma já fica em contato com o pólen ali, ó. É isso que é uma característica de uma variedade autopolinizável, como a Royal Red, Boreal Red, Palura. Aí, pessoal, essa daqui, né, é a Delight. Essa pitaia, gente, é muito saborosa. Ela é bem doce. É uma delícia essa pitaia, além de que a cor dela é muito bonita, né? Tem uma outra ali, a gente vai estar pegando, eu acredito que vai ser pitaia aí de 600, 700 gramas. Tem uma mais para baixo aqui. Aí, gente, pessoal, o ruim de se plantar pitaia alta é isso aqui, né, gente? Até na hora de colher. Então, por isso que eu sempre falo que pitaia é bom estar plantando com 1,5 m, 1,70 m. A outra já varou lá embaixo, gente, depois nós pega lá. Mas olha que fruto lindo, gente, ó. Uma Delight, pensa na pitaia gostosa essa daqui. Essa variedade, gente, ela não é alto fértil, né? Mas lá na mesa a gente dá mais detalhes dela aí, mas é muito produtiva e muito saborosa. Aí, pessoal, essa daqui, né, é a famosa bunda de macaco. Essa pitaia, gente, ela tem vários nomes.
Tem gente que chama ela de popovinho, outros chamam de bunda de macaco, uns chamam de cabeça de leão, tem vários nomes, mas aqui a gente tem ela como bunda de macaco. Ela dá frutos bem grandes, gente. A gente tá com um aqui, ó. Ele tá pequeno, né? Mas eu acho que é o fruto mais pequeno que eu colhi dela até hoje. Geralmente ela dá frutos bem grandão, como vocês podem estar vendo aqui na foto. A gente já colheu dela com mais de quilo. Se a gente achar aqui na galeria, né? A gente bota aí para vocês verem. É uma pitaia também que eu gosto muito, ela tem uma leve acidez. Eu fiz dois testes nela, gente, de fertilidade. Um ela vingou e o outro não. Então ainda não consigo dizer ao certo, porque eu não sei se teve alguma influência de alguma coisa, ou se a flor já tinha que abortar mesmo. Mas a gente vai estar fazendo um outro teste aí. Quando a gente tiver a certeza absoluta aí, a gente passa para vocês. Ainda não posso afirmar com certeza que é uma variedade autofértil, não. Mas posso afirmar que é uma fruta muito boa, muito gostosa. É uma sanidade muito boa essa planta, ela não adoece, é bem resistente ao sol também e é bem produtiva. Aí, pessoal, como eu disse a vocês, né, frutos maduros ainda não são todas as variedades, mas com frutos, né, ou flores, são praticamente todas aí, ó. Vou pedir minha esposa para dar uma leve virada com o telefone para lá, ou para mostrar como é que tá o pitaial para cima lá, ó. Tá tudo soltando flor, já tá com alguns frutos já. Esse ano, se Deus quiser, a safra vai ser muito boa. Tem uma outra variedade aqui, gente, que está com fruto maduro, ó. É a variedade Zebra da Califórnia. Ela também já está com fruto maduro aqui, ó. Aí, gente, essa variedade aqui, ó, é a Zebra da Califórnia. Essa variedade também, gente, tem outro nome. O pessoal também conhece ela como Zebra Híbrida. É muito bonita essa fruta. Ela é uma fruta também que tem uma leve acidez, particularmente eu gosto. Aqui, ó, tem mais variedades que estão com frutos começando a madurar. Tem uma catarina aqui, ó. Ela ainda não está totalmente madura e os passarinhos já fizeram a festa. No começo assim, né, da safra, geralmente eles atacam mais, né? Porque essa época agora não é uma época de tanta fruta, mas daqui a pouco começa a ter manga, ter goiaba, ter muitas frutas aqui, né, na região, aí eles não atacam tantas pitaias, não. Aí, pessoal, essa daqui, né, é a Amazonas peruana. É uma novidade aqui pra gente aqui, né? Confesso a vocês que é uma planta que eu estou gostando muito. Ela é uma variedade autofértil, né? Ela é bem maior aí do que a palora do Equador, do que a xoruxa. Essa aqui mesmo eu acredito que deve estar pesando bem mais de meio quilo. É uma variedade também, né, gente, que produz aí na entre safra. Os nossos pés estão com mais frutos em desenvolvimento, estão com botões florais. Eu vou estar mostrando para vocês aqui, ó, o botão floral dela aqui como é. E vou aproveitar o vídeo e vou mostrar para vocês que realmente ela está com mais frutos aqui desenvolvendo aqui. A gente vai estar mostrando um outro pé lá. Esse aqui é só um pezinho que estava aqui num pé de goiaba aqui que a gente tinha aproveitado ele para fazer um tutor vivo aqui. Aí a gente mostra os pés dela como é que tá lá. Aí, pessoal, aqui é um outro pé da Amazonas, ó. Como vocês podem ver, ó, tem um fruto, tem dois aqui, daqui alguma coisa mexeu nele, né? Tem mais dois aqui, ó. A gente fez até uns híbridos aqui já. Tem outro ali, tem outro lá. Tem mais um aqui. Ó, é uma variedade que está em fase de teste ainda, né? Mas tem me agradado muito. Amazonas peruana. Aí, pessoal, aqui estão, né, as variedades que a gente apanhou. Eu não vou tirar o Brix de todas, gente, porque já tem muito vídeo aí no canal mostrando o Brix. Então a gente vai tirar o Brix só das que são mais novas, né? Que a gente está colhendo tem pouco tempo agora. A gente vai tirar o Brix da Amazonas. Vamos tirar o Brix também da Tesouro. E vamos também aproveitar, gente, ó. E vamos pegar aqui, ó, do lado aqui, ó, uma Orange G1. Essa Orange G1, gente, também é bem produtiva. Como vocês podem ver aqui no cladóide aqui, ó, tem três botões florais. Aí a minha esposa vai pegar e mostrando, ó, também que tem bastante botão floral. Ela tá num vaso, né? A gente já tirou até mudas aqui nesse vaso e mesmo assim ela tá soltando mais botão floral. Essa é a Orange G1. Vou tirar um pouquinho dos espinhos aqui, que os espinhos dela
Violento. Essa variedade também é muito boa, gente. Se trata também de uma variedade alto fértil. É uma variedade que também produz aí na entre safra, né? A gente, para quem já acompanha os vídeos da gente aí, viu a gente colhendo frutos dela aí na entre safra aí. Vamos começar por ela, gente. Ela dá maior um pouco, gente. Mas essa não está muito grande, não. Uma gramas. A média dela é de 250 a 300 gramas. Olha, gente, que maravilha. É linda a polpa dessa pitaia. Essa aqui a gente vai tirar o Brix também. É uma variedade nova ainda, né? É, que a gente está bem satisfeito com ela aqui no nosso pomar. Ela deve que não vai dar um Brix tão alto não, gente. Geralmente plantas no vaso, né, tende a dar um Brix um pouco mais baixo. É, mas mesmo assim, deu quase 22 de Brix. A gente vai pegar um pedacinho de papel aqui, toalha aqui, para estar tá limpando aí, para não ter interferência no Brix das outras, né? Se a gente não conseguir pegar por vídeo, gente, a gente deixa uma foto aí mostrando o Brix aí. A gente gosta de mostrar ao vivo, né? Mas tem hora que não dá para pegar, não. Então essa, gente, é a Orange G1, né? Brix aí na casa dos 20, né? Podendo passar aí como essa daí passou, mas geralmente fica aí na casa dos 20. Aí, pessoal, o telefone nosso, a memória dele encheu, a gente apagou um cabo e vamos começar aqui de novo, ó. Vou tirar até do outro lado aqui, ó. Essa é a Delight, gente. Essa variedade é muito doce. Ela precisa de polinização, né, com outro pólen, mas é muito boa essa variedade. Ó, ela deu 19 de Brix. Ela costuma dar até mais, mas é muito gostosa essa variedade Delight. A gente vai fazer tentar adiantar um pouco o vídeo, porque o nosso telefone está com memória cheia, não é aquele telefone, né? Aí a gente vai adiantar aqui um pouquinho. Agora a gente vai passar, gente, para Amazonas peruana. Essa Amazonas, gente, como eu disse, né, ela é alto fértil. Tá dando um fruto muito grande. O amarelo dela, né, pra mim tem uma tonalidade aí puxado pro laranja. É um lindo fruto. Ele vai tirar um pedaço aqui para não interferir tanto no peso, né, gente. Tem um pedaço de cladóide aqui. Mas são frutos, gente, que eu acredito que vai dar meio quilo. Ai, gente, 573 gramas. Amazonas peruana. Vou até levantar aqui pra vocês verem, ó. Ó, antes de partir, eu vou pedir minha esposa para tirar umas fotos dela aí, porque é uma raridade, né? 500 e poucas gramas numa Megalanthus aí. Aí a gente vai estar abrindo ela aqui agora. É uma pitaia bem nova aqui no Brasil ainda, né? Olha, gente, que maravilha, que linda, né? Vamos tirar o Brix dela aqui, vamos limpar a colherzinha aqui. Amazonas peruana, tá, gente? Vamos lá. Ela dá mais de 20 de Brix, vamos ver hoje. Deu quase 23. Tá doce, doce, igual a mel. Agora, gente, a gente vai abrir só a tesouro. Um outro dia a gente vai tirar Brix e as outras variedades, porque senão o vídeo vai ficar muito grande e o nosso telefone tá com a memória bem cheia. Então vamos abrir agora só a variedade de tesouro aqui. Essa aqui, né, gente, é a tesouro da Espanha. Essa aqui também é uma tesouro. O passarinho começou a pegar ela. O bom dessa variedade, gente, é que ela com essa tonalidade aqui, ó, já tá muito gostosa, já tá bem doce já. Aí a gente vai estar partindo essa aqui para vocês verem, ó. É uma variedade, gente, de polpa vermelha, né? Ela é alto fértil, porém com o pólen dela, ela dá 250 até 300 gramas. Com a polinização cruzada, ela passa aí de meio quilo facilmente. Essa aqui mesmo tá com as suas 560 gramas. Essa aqui também deve estar na casa das 500 gramas.
Ó, 543 gramas. A gente vai tirar o Brix dela aqui. Essa também tem um Brix muito bom, gente. O Brix dessa variedade também fica na casa aí dos 17, 18. Bem produtiva, né? Ó, essa não deu um Brix tão alto. Ela tá com um Brix de 16, mas o Brix dela geralmente é bem mais alto do que isso e é uma variedade muito gostosa. Eu vou comer um pedacinho aqui, gente, dessa Delight, porque ela tá com a cara muito boa. Vamos lá. Gente, é muito bom. Boa mesmo. Vamos experimentar um pedacinho dessa tesouro, porque o Brix dela aqui tá abaixo, mas ela é uma fruta muito boa. Vamos ver. Gente, tá com Brix baixo, mas tá muito boa. Essa variedade de tesouro, ela tá muito boa mesmo. Agora, gente, vamos falar o resto da variedade, né? A gente não vai estar tirando o Brix, mas vamos estar falando para vocês conhecê-las aí. Aí outro dia a gente tira o Brix, é porque hoje senão o vídeo vai ficar muito grande. Essa é a Condor, gente. Ela tá com essa casca meio esverdeada, mas ela já tá com as brácteas murchas, ela já tá madura. Ela geralmente pode ficar com a casca com a tonalidade um pouco mais vermelha, mas como ela tá na sombra, ela ficou com essa casca um pouco mais esverdeada, ó. Variedade Condor. A polpa dela, né, é um roxo claro. Como vocês podem ver, ó, pra mim falar que eu não tô mentindo, ó, ela já tá até brotando, ó, já tá madura já. A casca dela pode ficar nessa tonalidade um pouco mais esverdeada, ó, 566 gramas. O Brix dela também, gente, é na casa de 16, 17, podendo chegar até mais. Ó, 474 gramas, uma cebra da Califórnia. Essa tem uma casca um pouco grossa, gente. É uma boa variedade para banca, né? De mercado aí, ó. Brix também na casa de 16. Essa é a bunda de macaco, gente. Se a minha esposa achar a foto aí, eu vou pedir para ela pôr, para vocês verem que realmente ela dá frutos bem grandes. Que esse fruto aqui não tá fazendo juiz à variedade, não. Um vermelho bem intenso, muito gostoso também. Essas vermelhas colombianas, gente, elas estão pequenas, né? Eu acredito que foi porque no dia que elas abriram, deu uma chuva bem forte. Aí a polinização não ficou tão boa, né? É uma variedade que o Brix não é tão alto, fica na casa de 15, 16. É uma variedade muito produtiva. É, vocês desculpa aí, gente, o vídeo não ficou do jeito que a gente queria, que o telefone aí não está conseguindo suportar a memória dele aí. Mas um outro dia a gente faz um vídeo aí mais explicativo. Meu obrigado a todos vocês que já são inscritos no meu canal. E qualquer dúvida, gente, ó, pode estar entrando em contato com a gente aí, que a gente esclarece, ó, que espitar é mais bonita.